Rolezinho noturno, bacana pra caramba. Buzinando pra ninguém fechar nós, né? Porque se fechar, vida, vai dar B.O. O farol da CB1000 tá ruim. Mas vamos que vamos, fé em Deus, vai dar tudo certo. O rolezinho vai ficar todo mundo em paz. A curvinha bacana aí, ó. Nossa, velho. Nossa, mano. Já estamos começando a manjar no toque aqui da CB1000. No começo foi difícil, só tinha um notebook, foco, força e fé e muita atitude. Salve, salve, galera, beleza? DG Gameplays aqui pra mais um vídeo. Estamos tendo aqui mais um vídeo de motovlog. Galera, tamo de volta aí com a CB1000, beleza? Fechei negócio com o cara, CB1000 é minha e vamos pro rolê, galera. Acabamos de finalizar um churrasquinho aqui. Vamos ver que horas que é agora. 4 horas da matina, hein, galera? 4 horas da manhã. Vou pra casa pagar um descanso. Eu não tô filmando tanto a minha rotina de trampo, galera, porque tá quase a mesma coisa. E hoje eu vou falar pra vocês aí um pouco o que eu notei da CB1000. Eu não vou mentir, eu tomei um pouco de uísque com os caras aí. Mas eu não tô bêbado não, beleza? Eu não tô bêbado não, mas eu tô meio alucinadão, né, velho? Vou falar pra vocês aí hoje o que eu notei de diferente na CB1000 para XJ6, beleza? Para XJ6. A diferença é, galera, o soco da CB1000 é bem óbvio que vai ser, tipo, mais rápido, né? Mas o que esses caras têm, velho? Não entendi o que esses caras têm. A CB1000 pega a velocidade mais rápida que a XJ6. É bem óbvio que isso ia acontecer, né? Bem óbvio que ia acontecer isso, né, DG? Velho. Eu, se eu soubesse, eu não tinha pegado a XJ6. Já tinha pegado a CB1000 de cara, né? Porque, mano, ó, moto é isso, mano, ó. Precisou de motor, mano, ó. Precisou da fuga, mano, ó. Eu tô meio alucinadão, mano. Deixa eu frear aqui, né? Ó, só curtindo a música aí, né? De madrugada, pá, todo mundo trilouco aí, né? Só curtindo o sonzeiro, é isso mesmo, tio. Tem que curtir mesmo. Vamos vazar pra casa, né, galera? Vamos ver se eu consigo virar aqui, ó. Amanhã cedo aí já. Eu vou tranquilo, mano, porque vai que os nossos amigos aí, os PM, né, resolve parar a gente e fazer bafômetro, né? Aí nós já tá errado, já tá com um pouco de álcool no sangue, aí a casa cai, né? Muita gente reclama: ô DG, passa no sinal vermelho, DG, passa no sinal vermelho, não aguento ficar esperando sinal vermelho não. Não, galera, não dá pra ficar passando sinal vermelho não, porque é foda, né, mano? Ficar passando sinal vermelho é perigoso levar a multa aí, ó. Aí o bagulho fica hardcore. Aí o bagulho fica louco pro DG. Mas esse sinal também tá dando um saco. Vamos ver a cortada de tiro? A cortada dela é perfeita, né, galera? Não tem jeito, mano. Olha ali, mano. O cara tá de Ducati mesmo, hein? E andando que nem aqueles tiozão que compra aquelas bicicletas, mano. Aqueles monarcão. O certo era eu virar ali, né? Mas eu passar por aqui, né? O que custa fazer uns trambiques no trânsito? Sinalzinho amarelo a gente pode passar. Ah, vermelho já complica, né? Passamos nenhum vermelho ali, hein? Que buraco aquilo ali, velho. Ó, a gente paga IPVA, paga os bagulhos certinho, mano, ó. Pra ter isso aqui nas rodovias, ó. Tem isso aqui nas pistas, ó. Saca só, ó. Já vem uma moto de lá pra cá com amortecedor ruim. Já passa aí, quebra o amortecedor. Amortecedor não, bengala, sei lá. O garfo, não sei como que vocês queriam falar, hein. Quebra o garfo aí. O cara cai pro chão, quebra a cara. E o que adianta o cara pagar IPVA certinho, né? As paradas certinho. Galera, vou pagar um descanso ali. Vou pegar a pista pra vocês verem lá na pista, né? Aqui não dá pra dar andando muito, velho, porque é meio embaçado, né, mano? Meio embaçado tá colocando ela pra andar aqui. Ah, furamos o sinal, vamos terminar de furar o resto. Sinalzinho verde. Ah, se lascar, rapaz. Só porque eu passei perto do retrovisor, você vai ficar buzinando um besta aí? XJ6 ou impressão minha? Não sei que moto que é essa. Não é XJ6 não, pensei que era XJ6. Sinalzinho abriu. Vamos que vamos pra casa, né, velho? Tô cansadão, domingão. Eu trabalho lá na minha empresa lá até segunda, né?
Galera, se você quiser estar assistindo os últimos motovlogs que eu andei gravando aí, dá uma assistida pra você entender um pouco da história, que é meu dia a dia aqui no motovlog no GTA V, né? Que fome aí, velho. Desligar esse farol aqui. Não tem por que estar aceso mais, né? O pneu não tá aquecido, por isso que as curvas tá um pouco ruim de fazer, né? É, eu pago um descanso aqui, já volto. E hoje eu vou subir aí pra cima aí pra dar uma treinada com a CB1000, beleza? Boa tarde, rapaziada. Como que vamos pro rolê aí? Eu vou pegar a pista ali hoje, pra vocês estarem notando ela. O motovlog de hoje vai ser bem rápido, porque eu tô bem cansado, galera. Fim de semana aí a gente tá curtindo muito. Faz uma semana que eu não gravo motovlog pra vocês, né? Claro, bem óbvio que é aqui no jogo, né? Porque motovlog mesmo no canal, esse aqui já é o terceiro, o segundo na semana, né? Gravamos o motovlog aí 3 dias atrás. É, se for ver, esse aqui é o primeiro da semana, né? E vamos que vamos aí, galera, pro rolê. Você tá notando um pouquinho, ó, um pouquinho da CB1000 na pista, né? Já deu pra vocês notarem que ela não é de brincadeira, né? Ela tá aqui pra andar mesmo. Deu pra vocês notar. Só vou andar um pouco devagar, galera, que é meio perigoso. O pneu não tá aquecido ainda. Tem o pneu aquecer. Vamos fazendo umas curvas bacanas aqui, ó. Acontecendo aqui? O que que tá acontecendo? Vixe, mano de Deus. Os caras tá roubando a mulher aí, mano. Pensei que era acidente, caramba. Eita, eu vou cair fora, velho. Eita, vou ligar pra polícia aqui, pô. Já eu volto, galera. Bom, galera, eu liguei pra polícia aqui já. Você é louco, mano. Os caras tá roubando a mulher. Pensei que era acidente ali. Como que vamos, mano? Espera que a polícia veio, né, mano? Você viu? O pneu escorregou ali, hein, galera. O problema de andar pra cá, galera, é porque tem muita areia, né, mano? Ó, areia aí, ó, na frente. Fácil de escorregar. Dá pra você estar notando como que é a CB1000 na pista, né, velho? Ela não é de brincadeira, mano. Ela cresce mesmo, mano. Ela cresce no retrovisor sem dó. Uma pista dupla ia ser melhor. Vou tentar pegar essa pista dupla aqui. Vou pegar essa pista dupla aqui, dar uma olhadinha que não pega nada. Como que vão, pô? Meu corredorzinho, mano. Corredorzinho alucinado aqui, tiozão. E Vrawls. Nossa senhora. Cortamos de gira ainda, né, velho. Vamos sempre apodar aqui pro lado esquerdo, né. Pra não dar treta, né. Vai que... Sempre buzinando pra ninguém fechar nós. O difícil dela, galera, é cortar giro também, né, mano? A única coisa que eu tentei também foi grau, velho. Vamos tentar grau. Olha o bicho. Ai, olha só, mano. Nossa, tu perdeu o bicho aí, velho. Nossa, matei o bichinho, velho. Sorte que eu não tava correndo, hein, galera. Sorte que eu não tava correndo. Ou se eu passasse por cima correndo demais, era perigoso eu cair. Então, não tinha escapatória, velho. Era ele... ou eu, né? A pista é bem escura. A pista é bem escura, galera. E eu tô meio gripado. Olha. Por isso a ausência de voz, né, mano? A ausência de narração aqui no motovlog. Porque eu tô meio ruim. Como que vamos, mano? Que não pode faltar motovlog pra vocês, é? Nossa senhora, velho. Rolezinho noturno, bacana pra caramba. Buzinando pra ninguém fechar nós, né? Porque se fechar, vida, vai dar B.O. O farol da CB1000 tá ruim.
Mas vamos que vamos, fé em Deus vai dar tudo certo. O rolezinho vai ficar todo mundo em paz. A curvinha bacana aí, ó. Nossa, velho. Nossa, mano. Já estamos começando a manjar no toque aqui da CB1000, hein. Vamos pisar pra ver de onde vai. Dá aquela pisada, DG. Pra ver que é reta, velho. Se deixa a mão, galera, o bagulho embala, mano. Não quer parar mais não, velho. Ô, saudade de trabalhar aqui, hein. Tem uma saudade imensa de trampar aqui, hein, galera. Vamos dar uma olhada aqui no antigo trampo. Pra quem não sabe, essa empresa aqui era minha e do meu irmão. Essa empresinha aqui, ó. Uma empresinha bem simples, mas que entra muita grana, né, velho. Infelizmente aí, acabamos com a nossa parceria, né, velho. Infelizmente a gente brigou. Assiste os outros motovlogs aí que vocês vão ficar sabendo melhor, né, velho. Vai ficar sabendo melhor. E vamos que vamos, é pro rolê. Passei em cima do canteiro ali, mas não dá nada. Não pega nada, né, DG. Aproveitar esse sinal aqui. Opa, já abriu? É assim que eu gosto, velho. Meu GTA tá dando umas travadas, galera. Precisa tá tendo uns cortes, tá? Tá tendo uns cortes porque o GTA tá dando umas travadas. E eu tenho que resolver isso pra gente poder gravar um motovlog com qualidade, né, mano? É, velho. Deu umas navalhadas aqui agora na pista, hein? Mano, rolê noturno, ralando o joelho, moto nova. Não tô acostumado com essa moto, fica bem difícil mesmo, galera. Vamos desculpando aí pelas navalhadas. Vou andar um pouco devagar aqui, porque aqui é uma parte da estrada bem perigosa. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do motovlog de hoje. Bem simples, eu tô meio gripado. Ô, louco, mano, tá rolando treta aí. O cara pedindo carona ali, ó. Tô meio gripado. Espero que vocês tenham gostado do motovlog de hoje. Não foi tão animado porque eu tô meio gripado. Tô cansado do trampo. E é isso, galera. Até o próximo motovlog. Deixa seu like se você gostou. Confere os outros motovlogs. Esse aqui, se não me esqueço, é o 8 episódio já. Esse carro aí é roubado. O cara acabou de roubar esse carro aí, ó. Vamos dar aquela estigadinha, né, mano? Aquela estigadinha pra terminar o motovlog, né, velho? E é isso aí. Deixa seu like. Tamo junto até o final, falou. E é toys. É aquela cortada no túnel, DG? Nossa, é aquela cortada. Aquele... Chama no grau agora, velho. No grau. Eita, no grau não vai, hein. Agora vai. É, pesada pro grau, hein. Pesada pro grau. O RL. Também. Difícil essa moto aqui. Essa moto aqui é difícil. Mas andar, ela anda bem, velho. Então é isso, galera. Até o próximo motovlog. Falou. Fazer uma bagunça aqui, ó. No começo foi difícil, só tinha um notebook, foco, força e fé e muita atitude. Um microfone velho pra dar aqueles rec e muita paciência pra aguentar a zoação dos moleque. Ele zoava, só sabia dar risada, falava com meus trampos, só rendia palhaçada. Hoje eles vêm de chat me elogiar, falar que é meu f...